Fala aí, galera do YouTube, aqui quem fala é o Luca, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, galera, eu vou ensinar vocês a fazer uma lareira automática, galera. Isso! Então, bom, eu já estava preparando algumas coisas aqui, ó. Eu botei alguns bloquinhos, só para não demorar o vídeo, porque tá demorado. Porque vai ser um pouquinho demorado, mas vai. Só para dar uma alegradinha. Pistão. Alemão. Aqui. Aqui. Ó, vocês peguem o bloco da sua preferência, só que deixa um pouquinho altinho, eu sugiro. E daí aqui, vocês botem um ejetor. E daí vocês vão fazer o fogo automático também, para quando você quiser ligar e desligar. Então vou pegar uma laje aqui, que eu me esqueci onde que é, né? Pera aí. Aqui. Daí vocês vão isso aqui. E aqui. Pamba. Pimba. Esqueci disso. Tá. Pera aí. Ah, esse jogo é bugado, Jesus do céu. O vídeo vai ser curtinho, tá? Alavanca. Peguei uma alavanca. Aqui. E aqui. Se quiserem, podem botar o fogo aí. Se vocês quiserem e pretenderem. Aqui. 1, 2. E aqui também. 1, 2. Ó, daí tipo... Ai, meu Deus, eu tenho que abrir isso. Lareira aberta. É só esse o problema, tá? Mas se quiserem, podem estar botando mar de ferro ou entupir com bloco isso daí. Mas bom, galera, esse aqui foi o vídeo. E se você quiser desligar, basta ligar o pistão. E se você quiser ligar, basta ligar os dois. Mas viram? Ó, eu quero que vocês botem... botem o que vocês quiserem. Botem uma tocha de redstone aqui em cima e fecha o ferro. Bom, então, adeus, galera. Rapidão, vidão. Pera aí. Só isso aqui. Toquezinho. Eita. Então, vai, Playboy.